Boa noite. Sejam bem-vindos ao segundo show da noite. O Final Four Distrital de Sub-18 Masculinos. Jogo que vai opor o Calipes Clube de Setúbal ao Seixal Clube 1925. Thank you.
Estou à espera da fita. Estou à espera da fita. Para meter aqui atrás. Para isolar-te aqui atrás. Vamos então dar início à partida. Vai colocar frente a frente o Scalips Clube de Setúbal e o Seixal Clube 1925. Thank you.
Terminamos assim o primeiro quarto deste jogo. Resultado 18-28. Thank you.
aproveitamos para atualizar a estatística. Os Calipos, Gonçalo Duarte, tem já 11 pontos marcados. E na equipa do Seixal, Karim Sultan com 9 pontos.
favor. Thank you.
aos 20 pontos. O Sul está empatado a 38-38 pontos. Até já, até já.
Já estamos de volta para o início da segunda parte. Deixa-te embora! Thank you.
dar aqui alguns highlights a nível estatístico. No final da primeira parte, os melhores marcadores do encontro eram do lado dos Calipes, Gonçalo Duarte com 17 pontos, e do lado do Seixal, Tiago Fernandes com 9 pontos. Thank you.
Thank you.
Ficamos assim ao final do terceiro quarto. Resultado neste momento 54-55.
E 1 minuto e 8 segundos de terminar o jogo. O jogo está empatado a 68 pontos. No final do terceiro período, a nível estatístico, os melhores marcadores do lado dos Calipes, Gonçalo Duarte com 19 pontos. E do lado do Seixal, Tiago Fernandes e Karim Sultan com 14 pontos. Recordamos que amanhã começamos as nossas transmissões às 15h15, onde o Barreirense vai defrontar o derrotado do jogo que estamos a transmitir agora, e às 17h30 vamos ter um jogo entre o vencedor deste jogo que estamos a transmitir agora e o Balitos de Bocó.
damos assim por terminado este segundo jogo desta noite. O Scalipes venceu o Seixal Clube 1925 por 73-68. Recordo que amanhã às 15h30 temos o Futebol Clube Barreirense com o Seixal Clube 1925 e às 15h30 temos o Scalipes Clube de Setúbal contra o Galitos Futebol Clube. Obrigado a todos que tiveram a assistir a esta emissão e até amanhã.